ze pochen, joh. Não, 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 aqui não. Já tô com medo já daqui já. Foda-se. Não vou mais de caveira não. Ah, tomara. Aqui viu nesse mapa pelo menos não. O de Valk. Onde que era as câmeras daqui? Esqueci. Esqueci onde que é as câmeras. Porra, essa. Oi. Olha isso. Tá, tá. Pera. Pera. Que você tirou a casa porque você quis, cara.
Vendo? Agora deixa assim. Puta que pariu. Que da cara? Não. Acabei de falar do cara. Ah, mano. Cacete. Ele já tomou banho já. Já vou. Tá. Oi. Olha ali. O que? Você quer sorvete, né? Tem que esperar um pouco.
Aggie, like a Ford and Cruiser. Visitor is now secured. Proceed to bomb location and defuse it. Lolo, vem cá, vem cá. Que foi? Você quer sorvete? Eu vou pegar sorvete, tá? Ai, ai. Você quer Lucas? Matheus? Quem é Matheus? Que a vida deixou like. Não, aqui ó. Matheus. Tô Matheus. Foi assim, ó. Aqui ó. Calma. Pera, aí, vai. Olha aí. Lô! Olha aqui, ó. Qual, aqui, ó. Esse é o Matheus? Então tá. Oi. Tá. You have entered enemy controlled area. Leave now.
Hoje é terça.
Bota a blusa.